Olá, bem-vindas e bem-vindos à 13ª temporada do QI, Quartas de Improviso. O evento existe desde 2013 e nele são realizadas apresentações que combinam improvisação musical e ações artísticas, e eventualmente ações não artísticas. Para isso, eu, Matthias Koole, e meu colega Henrique Iwao, convidamos artistas e eventualmente não artistas a interagirem conosco, seja improvisando musicalmente, seja improvisando alguma outra ação ou ainda realizando algo já pré-preparado. A única regra é que nós não ensaiamos. O que marcou até então esse evento foram situações geradas através de encontros presenciais, principalmente em Belo Horizonte, entre pessoas e em certos locais, como Teatro Espanca, a Galeria Mamacadela, e antes o Luthier Bar, a Galeria Stiling, a Georgette Zona Muda, eventualmente ainda alguns outros lugares. Agora, com a pandemia, o desafio é captar algo do espírito das 12 temporadas anteriores e traduzir algo desse caráter presencial e improvisatório para um meio virtual, onde o material é revisitável. Por isso, queremos falar um pouco sobre como pensamos as apresentações que vocês vão ver. Depois de ter definido os convidados, pedimos para parte deles, artistas plásticos, videoartistas, performers, atores e uma barista, que nos enviassem cada um vídeo. Era importante que fosse uma produção simples, que mantivesse um certo frescor de acontecimento, de espontaneidade, de circunstância. Recebemos então os vídeos e marcamos sessões de gravação junto com os outros músicos convidados. Improvisamos em cima das imagens usando o Sonobus, uma plataforma de streaming de código aberto. Assim, todos os músicos, cada um no seu lugar, assistiam ao mesmo vídeo praticamente ao mesmo tempo, enquanto tocavam uns com os outros. Em um único QI, não trabalhamos com vídeo, mas nesse caso, nos filmamos enquanto tocávamos. Esses improvisos foram então mixados e reencaixados nos vídeos. O resultado disso você poderá conferir logo a seguir. Um outro aspecto importante do QI é o momento de socialização. Em geral, ao som de faixas escolhidas pelo DJ Javaral. Por isso, depois de assistir à vídeo-apresentação, vocês estão convidados e convidados a se juntar à sala virtual, onde o nosso DJ vai discotecar e conduzir um bate-papo com os artistas e com o público. Isso em qi.seminalrecords.org. Hoje teremos o QI 143, com participação musical de Thaís Montanari e com vídeo a cargo de Camila Lacerda. Se me escutam bem, como se eu estivesse falando próximo a vocês, então o som deve estar num volume bom. Então, boa apresentação. Esse projeto é realizado com recursos da Lei Municipal de Incentivo à Cultura de Belo Horizonte. O evento conta com patrocínio do UniBH. Thank you.
Thank you.
Thank you.